apaixonados por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, para quem não conhece, este é um canal que fala sobre miniaturas e carros. Temos bastante vídeos legais no canal. Então faça um tour no canal que tem muitos vídeos bacanas de carros e miniaturas. Vale a pena, galera. E desde já, arrebenta no like. Se inscreva neste canal, se você gostar, lógico, que aqui ninguém é obrigado a ficar num canal que não gosta, né, galera? Mas eu creio que este canal você vai gostar. Procuramos fazer com maior carinho e amor e dedicação. E, claro, com um pouquinho de animação, né, galera? Se não tiver uma animaçãozinha, fica um canal chato, né? Então tem que ser um canal feliz, alegre, né? O mundo já tem bastante coisas tristes aí, então nós temos que ser alegres, galera. Felizes. E eu estou com essa máquina, galera. Eu nem sei se eu vou pronunciar certo o nome desse daqui. Ou eu posso chamar de D-Max. Ou esse nome aqui, me perdoe se eu pronunciar errado, que eu não sei mesmo, galera. Mas é com certeza chinesa. Está escrito aqui Isuzu. Vocês entenderam, né? Eu não sei se é esse nome, Isuzu. E tem aqui escrito D-Max. Então vamos dizer que é uma picape D-Max. Sei lá, eu não sei, galera. Enfim, que picape é essa, né? Mas é muito bonita. Galera, essa miniatura é 1x18. E eu vou falar pra vocês, ela é muito, mas muito detalhada. Eu nem sei se eu vou conseguir mostrar todos os detalhes dela. Galera, eu acho que de todas que eu tenho, claro, essa é infelizmente a mais cara, né? Mas também, claro, tem um motivo. Ela abre tudo, galera, até o tanquinho, abre porta-luva, já deixei até aberto para mostrar para vocês, o descanso de braço ela levanta, o descanso de braço traseiro ela também abaixa, só que eu não consegui abaixar o traseiro, galera, para não estragar ela, eu tentei antes de gravar o vídeo, né, já para deixar no esquema, falei, meu, não tô conseguindo, então antes de estragar o banco traseiro dela, eu deixei quieto, mas ela também abre o descanso de braço, blá, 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 traseiro, vocês viram que eu já tô todo atrapalhado, né? Tentando falar rápido aí, tô me embaralhando todo. Mas, se não tiver esse tipo de comédia, não é este canal, né, galera? Então bora lá, galera, sem enrolações. Vamos, importante, hein, galera? Deixe seus comentários, se você souber qual picape é essa, galera, eu peço esse imenso favor, me ajude. Né? Aí nos comentários, diga aí o que você achou dessa picape, que você dando like, comentando, galera, está ajudando demais esse canal a crescer e evoluir. E falar em evolução, também vai ter mais episódios do Fusca Teresão, do meu amigo Davi, Davizão! Então, galera, não se esqueçam de estar aí acompanhando o canal, se inscrever no canal, ele está num processo agora de... opa, encostei aqui... de... tapeçaria e depois vamos para a finalização com o teto, que será um ragtop. Galera, vai ser muito legal esses vídeos, vai ter muita coisa bacana aí no canal, galera, vale a pena se inscrever aí e tá participando. Tá bom, agora bora lá ver esta miniatura. Hoje o sábado aqui tá animado, galera, vocês ouviram as musiquinhas aí de fundo, vocês me perdoem desde já porque tá complicado aqui, mas vamos ver essa beleza. Olha que detalhe, galera. Vocês viram aqui que barato, ó? Puxador, né? Ou pra pessoa se apoiar. Ó que legal, dos dois lados. Temos aqui os para-brisas, anteninha. Ó que barato a anteninha. Ó como ela é, galera. É, vamos chamar essa de D-Max, né? Ó, tá na plaquinha dela. Farol de milha. Galera, é muito detalhada. Olha essa roda. E ela é muito pesada, tá, galera? Muito pesada mesmo. Ó, tem aqui a barra lateral, que legal, né? O estribo. É uma 4x4. Ó, uma 2.5. Toda cromada, ó, vocês viram? Ela tem o Santo Antônio aqui, ó, com o nome dela escrito. Meu, é muito legal essa picape, muito detalhada. Tem que tomar até cuidado para não quebrar ela, galera, que ela é muito pesada, ó. Retrovisor aqui dela, que legal, ó. Tem repetidor de seta aqui, ó. Olha que legal. Ele encolhe, ó. Tá vendo? Encolhe, volta. É de vidro, né? Tem um vidro ali no retrovisor.
Deixa eu virar ela aqui. Galera, ela é muito pesada. Marca, ela não tem, galera. Não tem marca. É uma miniatura 1x18. Ó, que legal o step. É com borracha mesmo, ó. Como se fosse o original da picape aqui embaixo, ó. Olha isso. Olha. Meu, é capaz de esquecer de mostrar alguma coisa dela, tá, galera? Que ela é muito, muito detalhada. Ó a tampa dela aqui, ó. Ela abre, ó. Caçamba. Aqui ela abre também, ó, o tanquinho de combustível. Deixa eu ver como que eu vou mostrar pra vocês. A única que abre o tanque de combustível, tirando essa daqui que eu tenho, é o do Civic. Mas, ó. Olha lá, ó. Ela abre o tanque de combustível. Olha que legal. Essa é a mais completa que eu tenho, galera. Não tem igual. Vamos fechar aqui. Mostrar o capô pra vocês. Galera, é muito pesada ela. Eu tô com medo até de quebrar ela. Isso aqui, galera, não é... Ó, olha o detalhe aqui cromado. Que legal, galera. Olha do capô. Ó. Olha lá, ó. Detalhe cromado. Isso aqui, galera, não é brinquedo, tá? Isso aqui é para colecionador mesmo. Entendeu? Ela é frágil, tem que tomar muito cuidado. Olha lá, ó, os detalhes aqui, que legal. Manta acústica. Olha o motor, galera. Vou até dar uma... Olha esse motor, que top. Meu, ela é muito pesada. Tem o nome do motor aqui. Mas é muito detalhada, né? Olha os detalhes aqui. Aqui é para colocar água. Olha que legal, galera. Né? Olha, aqui acho que é do freio. Ela abre as quatro portas. Agora vamos ver se eu consigo mostrar por dentro pra vocês, galera. A bicha é bruta. É pesada, mano. Olha lá por dentro. Tá vendo? Olha lá, ela mexe o volante. Quando eu mexo a roda, ó. Ó. Olha lá, ó. Olha que legal, galera. Carpetada, ó. Ó a parte traseira dela. Tá vendo, ó? Eu falei pra vocês que levanta o apoio de braço aqui, ó. Eu levantei, ó. Daqui a pouco eu abaixo pra vocês verem. Aqui também abaixa. Mas eu não consegui, galera. Então pra não estragar, eu preferi não ficar forçando a barra. Aqui, ó, mostra o cinto de segurança. Olha que legal, ó. Cintinho. Parte eu pôr do outro lado que dá pra ver melhor, peraí. Aqui acho que nem tem muito segredo, mas eu já mostrei, né? Olha lá por dentro. Aqui, ó, tá vendo o porta-luva? Vou até dar um zoom melhor. Olha lá, ó, porta-luva aberto. Tá vendo? Eu vou fechar ele, ó, aqui, ó. Ó. Olha que sensacional, galera, olha lá, ó. Ó. Fechou? Acho que fechou, não fecha mais que isso não, ó. Aqui, ó, vou fechar também o... Deixa eu ver como é que... Vou fazer pra vocês olharem aqui, ó, tá vendo? Olha lá, ó, o meu dedo, ó, ó, tá vendo? Ó, ele abre e fecha. Olha os porta-copos ali, freio de mão. Uma miniatura muito legal, galera. É cara? É. Eu nem vou citar valores aqui, mas ela é cara, tá, galera? De todas as miniaturas que eu tenho, essa aqui é a mais cara. Mas, assim, ela faz jus ao preço também, né? Porque ela é muito detalhada, abre muita coisa, tanto por dentro quanto por fora. Bom, vocês viram aí, né? Vale a pena ter uma picape dessa daí, que é legal pra caramba. Principalmente pra quem gosta de caminhonete, né? De picape.
Galera, eu acho que eu mostrei tudo. Creio que não faltou nada. Se faltou alguma coisa, me perdoe, porque ela é muito detalhada. Desde já agradeço por tudo. Obrigado por todos os likes, por todo o carinho, por tudo que vocês têm feito para este canal crescer, galera. Só tenho que agradecer a vocês. Bora lá, ajuda a compartilhar, manda para os amigos, para a família. Galera, vamos fazer esse canal crescer para cada vez mais ter conteúdos melhores. Tá vindo coisas muito boas ainda pro canal, galera. Eu não vou entrar em detalhes ainda, porque não se realizou. Mas se tudo der certo, eu vou dar um spoiler já para vocês. A gente vai estar fazendo uma parceria de divulgação de miniaturas. E vai ser muito legal pro canal, galera. Vai ter vídeo um dia sim, um dia não de miniatura. Nesse intervalo eu posso colocar carro, então praticamente pode ter vídeo todos os dias no canal, olha que bacana. Talvez só de sábado e domingo que eu não faça, né? Aí talvez mais pra frente eu possa até fazer, mas isso aí é futuramente ainda, galera. Dá pra acontecer no canal, eu tô dando apenas um spoiler pra vocês, mas quando for pra realizar tudo isso daí, eu faço um vídeo só falando pra vocês, falando dessa parceria, vai ser muito bacana. E o legal de tudo é que vocês vão poder comprar, vamos supor, vocês viram essa picape aqui, pô, Leandro, eu quero comprar ela, você vai poder comprar, entendeu? Além de você ver aqui no canal, se você quiser, você vai poder comprar. Então vai ser muito legal, galera, então fiquem atentos aí, se inscrevam no canal que vai vir muita coisa boa. Já dei até um spoiler do que vai vir, galera, mas isso daí eu creio que ainda vai demorar um pouquinho, talvez comece a partir do mês que vem. Vamos ver aí o decorrer e o andar aí, né, das semanas como vai ser. Mas vai ter bastante coisa legal, galera. Galera, abração, fico com Deus, tchau, tchau, até mais! Fui!